Dois grandes marcos no cangaço de Lampião. A travessia do São Francisco para a Bahia, em 1928, modificando o palco das tropelias dos cangaceiros, e a entrada de Maria Bonita para o bando, como algo sem precedentes nas hostes dos grandes capitães de cangaço. No entanto, diferentemente do que muita gente pensa, a participação feminina está longe da passividade. O ingresso de Maria Bonita no bando foi a deixa para que outros cangaceiros trouxessem outras moças para o seio do grupo. Embora a grande maioria tenha ingressado por vontade própria e curiosidade de experimentar aquela vida de aventuras, algumas foram raptadas, como Dadá, e outras vendidas por parentes, como Dulce de criança. É importante levar em conta que a mulher, para cair no cangaço, deixava para trás a intensa rigidez moral, sexual e de comportamento que lhe era imposta pela sociedade machista, para experimentar uma rara sensação de liberdade, ganhando a caatinga na garupa do companheiro. Durvinha falava da opressão que sofria em casa antes de acompanhar Virgínio, intermináveis caminhadas com lata d'água na cabeça e a muda submissão ao pai e aos irmãos. Era a constante da sobrevivência velada nas casas e fazendas do sertão. Por outro lado, a visão da aventura do cangaço se contradizia numa sensação de liberdade sem precedentes, qual um sonho medieval da donzela raptada pelos cavaleiros de lança, espada e armadura, de reinos longínquos, enfrentando tudo e todos pelo amor de sua donzela. Entretanto, grande também era a queda do cavalo, logo aos primeiros tiros, transformando o lindo sonho em real pesadelo. A vida no cangaço cobrava seu alto preço com sangue, e era embalada pelo choro triste dos familiares, que ficavam a amargar retaliações por parte da polícia, sob a angústia diária das notícias indesejáveis de filhas degoladas ou ser viciadas pelas volantes. Vários autores sugerem que a presença feminina diminuiu a violência no cangaço. Ledo engano. A combatividade sim, a violência não. Esta sempre foi uma constante nos modos operandes dos grupos e das volantes, que após 1930 ganha nova dimensão. O ataque às mulheres pela polícia e pelos próprios cangaceiros. As volantes proporcionaram cenas de extrema barbárie, como a exposição do cadáver de Neném de Luiz Pedro, nua, na localidade de Mucambo, em Sergipe, inclusive estimulando cães de rua a simular sexo com o corpo. Os cangaceiros, sob o punho selvagem de Zé Baiano, ferrariam mulheres na tábua do queixo e, por consórcio entre chefes de grupo, assassinariam a sorridente Cristina, ante o injustificável motivo de preservar a segurança coletiva. Não precisa dizer que Zé Baiano, aparentemente apaixonado por sua querida Lídia, a matou a pauladas. Afinal, Zé Baiano amava Lídia? Houve amor no cangaço? Vejamos algumas considerações a respeito. O amor não é um sentimento, é uma decisão. O que muitos tomam por amor, na verdade, é apenas paixão arrebatadora, que evanesce ao cabo de alguns meses sob qualquer contrariedade, ou mesmo amizade duradoura, que isoladamente também não o é. O amor de verdade é outra coisa. Tem base sólida, vem com o tempo. É quando os cônjuges resolvem colocar um coração pareado ao outro, condicionando sua felicidade à felicidade do outro. O amor de verdade é maduro, não admite inconsequências e, para que exista, tem que ser pautado no perdão. Resumindo, o verdadeiro amor somente aparece quando o perdão ocupa, incondicionalmente, o lugar da mágoa. Voltando novamente aos olhos para o cangaço, temos alguns exemplos que talvez preencha estes critérios. Lampião e Maria Bonita, Curisco e Dadá e Virgínio e Durvalina. Embora tenha sido raptada e violentada por Curisco, Dadá deu provas de sua devoção ao vingador de Lampião, mesmo após sua morte. Este foi o único casal, até onde se sabe, que casou durante a vida de estripulia. Zé de Julião e Enedina eram casados, mas já caíram no cangaço após o matrimônio. Se, como disse o velho Guimarães Rosa, no Viver Tudo Cabe,
temos a nítida impressão de que o cangaço foi o palco de amor, amores, paixões, companheirismo e amizade. Cabe a cada um, portanto, saber o peso que o coração lhe tem no peito. Para encerrar, viva as mulheres sertanejas que, condenadas a envelhecer aos 30, se despojavam de suas latas d'água para, com os bornais cruzados ao peito, acompanharem seus companheiros. Muitas foram amadas, odiadas, fuziladas, decapitadas, mas quebraram tabus e ajudaram a virar a página da história, escrita com seu sangue, dos seus amores e da sua família dilacerada.